Salve galerinha! Vídeozão de hoje vai ser um pouco diferente. Eu vou falar para vocês uma coisa que está acontecendo no carro, né? Eu vou mudar o projeto dele. Quem viu o último vídeo aí, eu comentei um pouco. Vai vir um projeto bem diferente aí pro carro. Acho que é um projeto, primeiro projeto que vai vir assim, nesse tipo de carro, né? No Palio. E, e eu vou deixar para explicar para vocês melhorzinho quando o projeto estiver finalizado, beleza? Neste vídeo, galera, eu vou mostrar pra vocês, né, o último videozinho do carro tocando, né, e um pouco da desmontagem e da montagem no outro carro, que a gente já vendeu, né, as partes que vão sair do carro. Aí, galera, no próximo vídeo, eu explico para vocês por que eu resolvi mudar o projeto, a loja que eu escolhi, por que eu resolvi mudar de loja, que eu fazia meus projetos na loja aqui da minha cidade. Então, tudo isso aí eu explico para vocês direitinho quando o carro já estiver em mãos, tá? O carro já tá um tempinho aí na loja nova fazendo, né? E o cara me prometeu que semana que vem ele já vai entregar, então provavelmente aí sábado ou domingo eu já subo o vídeo explicando tudo direitinho, beleza? E vocês fiquem aí com o vídeo do carro tocando e a última tocada dele e um pouco aí da instalação do outro carro, beleza? Eu não consegui gravar muito bem que a gente instalou o som em um dia, galera. Então foi tipo, a gente começou à noite, foi sair de madrugada. Mas deu tudo certo, o som lá tá trovando. Depois eu ver se eu consigo fazer os videozinhos do outro carro tocando. E cara, uma coisa que eu tenho pra falar pra vocês. A gente colocou lá pra tocar os 4 graves de 1000, uma Vulcan 3000. E cara, tocou lindo demais. Nem parece que essa moto de 3000, cara. A Stetson tá de parabéns nessa nova leva de módulos dele. Então é isso, galera. Só pra explicar pra vocês aí que vocês vão ver o carro desmontado, tudo, mas não vou ficar sem som, tá, galera? Vai vir um projeto muito top aí, beleza? Então é isso, qualquer dúvida, sabe nos comentários e falou! Alguns julgando o meu rolê, provo com ela quebrada. 3 da manhã, madrugada, um gin com laranja no copo da Bete. É só eu e ela e mais nada. Quer linha chata ou não? Tive aquele G63, a playlist que toca no som. É tudo na cidade, calma, neném. Queria que tá de boinha, hoje de naveira. Love com ela é minha missão. Chama as amigas que mais tarde é sexta-feira. Jet no lago, lancha indo bom. Eu quero ver o sol dominado, mais tarde nós continua. Olhos tá red, mas eu tô normal. Meu rolê é às vezes pra dizer que essa vida é tão curta, vou viver. Ó nós na rua de rolê na marginal. Chama atenção, mas nós é treta pra ninguém. Liga Samu que eles estão passando mal. O coração vibrou demais, calma neném. Deixa nós virar na rua. Nos rolê, deixa eles maldizendo. Sem entender, deixa nós virar na rua. I don't like that, it's all about your boy. We gonna just go with what we feel, your shit on. You private thoughts from my chest, out for your six, let me sip. Look by the things and like that. You fight come with a kid, but you heard about me, cause you're up. Scarecrow, but there's no pressure on you, cause you know what you must do. Check us out, let's have a drink and I'll give you time to think and be up. Just do the running, but home, just for no doctor, come lounge. Give out my sight and natural. My devil playing this up. But deep inside, got no shame. No need to hide like we do. Keep up what she put it on. Like us, the she must be kind of tipsy. Up this crystal like a tipsy. Now I got buckle up. It's time to break down the head with Festus, bro. Go through the wrong, that's it now. Take it to the bag and give some sorry. I'm not on it. Olha o funcionáriozão aí. Vala Beto. A parte mais chata de todas é passar a fiação pela porta. O resto é mais tranquilo. Aquela porta já foi passada.
Aí essa caixa vai pra lá. Os grave aí. Aqui a bateria, vai só uma bateria aqui mesmo. Já vi os pés para levantar a caixa. Falta instalar o rádio ainda. Cabo RC já tá passado. Coisinha básica. Vai ser por enquanto 2 faixas 6 polegadas aqui na porta. E os 4 graves lá atrás com a Vulcan 3000 tocando eles. De início. Mas já vai ficar com 1069 lá. E 5 tweets em cada porta. Bagulho doido.